Para a igreja, vamos louvar o Senhor em Jerusalém. Eu também
Primeiramente, já quero agradecer com a orquestra, né? Com o Isaac, agradecer pela cooperação conosco. Continua o espírito de adoração, né? Ninguém aqui está se apresentando ao ombro, nós estamos todos louvando a Deus. Quando nós vamos louvando ao Senhor, vai imaginando as entradas celestiais.